Fala galera, beleza? Quem tá falando é o Troll ou o William, tanto faz, trazendo mais um vídeo pra vocês e dessa vez, galera, Resident Evil 6 aqui no canal. Resident Evil 6 é um jogo que muita gente fala que é ruim. Eu joguei Resident Evil 6 uma vez, mas eu acho que faz uns 6 anos já, nem sei se faz tanto tempo assim, que um amigo meu me emprestou pro Xbox 360 e eu joguei um pouco, eu joguei bastante, na verdade. Mas eu não lembro absolutamente nada do jogo, então eu vou trazer aqui pra vocês porque foi um dos jogos que eu comprei na Steam Sale, porque eu tava com vontade de jogar, porque eu gosto de jogar alguns jogos de campanha, e provavelmente vai ter poucos episódios, eu não vou conseguir terminar em série, porque eu nunca lembro de editar todos os vídeos e postar, geralmente é um, dois no máximo. Mas quero deixar registrado aqui, pelo menos um episódio de Resident Evil 6, vamos lá. Vou tentar deixar o vídeo com no máximo 10, 15 minutos, no máximo. Não quero ocupar tanto espaço no meu HD. Aí eu vou gravando um ou dois, edito, posto e apago o vídeo porque o meu HD tá quase cheio. E eu não sei se esses vídeos nesse formato eles enchem muito o HD. Vai que. Bom, vamos lá. Gráfico da época de PlayStation 3 e Xbox 360, então o gráfico não é o mais maravilhoso do mundo. Eu também comprei o Resident Evil 5 na promoção da Steam, então se vocês quiserem que eu traga, não sei se eu vou zerar, provavelmente não. Provavelmente não vou entender nada, porque eu também não entendo nada de Resident Evil da série no geral. Só algumas poucas coisas. Mas, enfim, tenham paciência comigo. Tô aqui pra jogar pra me divertir o jogo, independente da série. Que é isso? É um bicho? Filha da puta! Nossa, que susto, velho. Ai, que susto. Caralho, é o Leon. Beleza. Come on. It's not over yet. Ainda não acabou, brother. Só embora. Hang in there, Helena. Segura aí, Helena. Ai, que susto, mano. I'll only slow you down. Just go. Ah, bora logo, porra. You're not getting off that easy. Come on. Eu acho que eu vou aumentar um pouquinho o brilho. Tá. Tá, eu achei que era em primeira pessoa o game, não é? All we've been through, it'd be a waste to give up now. Ah, tá trancado. Quick time event. Beleza, aumentei um pouquinho o brilho. Eita. O Cria diminuiu um pouco a sensibilidade, vai estar muito alto, mas bora. Talvez isso seja bom.
Tem um morto ali. Poxa, legal que o menu do game é como se fosse um celular Android. Beleza. Ai, bem. Esse cara aqui vai dar um susto, não vai? Ah, não deu. Let's take a break. Beleza. There's gotta be a first aid kit in here somewhere. Tem um brilho mais alto aqui também. Não é possível. Beleza. Procurar item. Como é que eu acesso meu inventário? Bom, ele não me ensinou ainda. Ele só tá deixando eu andar. Então bora. Makes me sick seeing good soldiers die like this. Nossa. Lembra muito o Resident Antigo, essa forma dele falar do nada e ter interaçãozinha. Leon, are you there? Oh. Hunnigan. Good to hear you're okay. Where's Helena? She's not doing too good. She needs medical attention. Do you have any herbs left? A few, but I'm not sure they'll help. Okay, listen. Just follow my instructions. Beleza. Hold on, Helena. Too many good agents have died here today. You're not getting added to that list. Isso não é uma frase famosa? Gosta, acabou a bala. Can't let your guard down for a second. Eu tô ferido. How do you feel? I think I'm gonna be okay. Thank you. Leon, what are you doing? You need to get out of there now. We're heading to the quad tower. What? No, it's too dangerous. There are BSAA agents there with survivors. I can't abandon them. All right. Then let me help. I'll direct you through the safest route. Thanks, Hunnigan. Oh, dá pra pegar a faca dele? I've sent over the field guide to your PDA. You can always refer to that in a pinch. Tem como não correr? Ah, tem. Ah, beleza, GPS. Susto, velho. What the hell? Caiu o helicóptero, só pode, velho. Vai ver.
Eita, preu lá. Caiu foi um avião, não foi um helicóptero, não. Yes, just keep moving in that direction. Como é que passa pra cá? Filha da mãe. Ah, tô aprendendo os controles ainda, calma. Aí vem arrombado. Nossa, sai daqui, velho. Como é que bate rápido mesmo? Por que eu tô com todas as armas? Será que é porque veio com bagulho já? Não sei, gente. Eu comprei com um monte de coisa, jogo na promoção. É, ele deve ter vindo com essas armas, com certeza. Cara! Mano! Fundou o chão. Opa. Nossa, o cara morreu. Oh, o cara que foi me ajudar morreu, mano. Cara vai cair. Opa. Mano, melhor se ele cair, ele vai virar zumbi, gente. Falei. Deu com esse filho da puta. Boa. Puxa. Puxa o helicópterão. Vai falar avião, helicóptero. Nossa. Ai, nossa. Corre, corre, corre. Ah, era só apertar de papo. You all right? Mano. Yeah. Mano, como é que eu me rilo? Não, eu tô cheio de vida. Tá, deixa eu ver. Eu tenho essas armas.
Tenho um fuzil de precisão. Tenho outra arma aqui de precisão. Cadê? Ah, tá. Eu posso trocar de arma aqui, beleza. Tenho essa aqui, uma espingarda de precisão, fuzil tático, pistolinha. Mais uma Desert Eagle, né? Parece muito. Acho que é. E a minha pistola normal. E minha faca. Belezinha. Então vamos lá continuar no próximo episódio de Resident Evil 6. Vou tentar trazer, tá? Vamos lá.